pressão é muito grande. No briefing já foi falado que vai ser uma das edições mais difíceis da história do Dakar. Mas a gente está com o objetivo de sempre, o mesmo que a gente usou ano passado. A gente veio para se divertir, para fazer uma prova segura. E a ideia é chegar em Buenos Aires.
muita emoção. Cidades aí da gente ser campeão do Dakar, finalmente. Um sonho há 10 anos procurado, há 10 anos, a 10ª participação minha, segundo do Leandro, e finalmente campeões do Dakar. Muito bom. Ah, pra gente é uma felicidade muito grande. A gente tentou ano passado, veio para conhecer. Lorival já veio, seria a 10ª vez dele. A gente planejou, viu que dava para apertar o ritmo e que esse ano, por ter sido uma categoria apartada, nos motivou muito mais. E a gente planejou tudo direitinho. A mesma equipe que a gente usou ano passado, a gente usou esse ano. As mesmas pessoas que a gente trouxe ano passado, a gente trouxe esse ano. A gente fez tudo direitinho. A gente merecia esse título. A gente planejou, focamos e executamos. Esse foi o nosso prisma desde o começo, desde o ano passado. E quem está ao redor da gente, convivendo com a gente, sabe bem disso.